Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. E o game de hoje é o Super Street Fighter. Mas essa versão que vai jogar, a gente vai jogar a versão do console real, do Mega Drive. Vamos jogar a versão do Mega Drive direto do console real. Você já jogou esse game? Nunca jogou? Bom, ele tem algumas diferençazinhas, digamos assim, para a versão do arcade. Não é um pouquinho pior, né? Ela ficou famosa pelas vozes roucas, né? Mas é um excelente port, é um jogo que veio numa memória absurda, né? Aqui na capa, então não vai dar pra pegar no vídeo, mas tá escrito aqui 40 mega, né? Não sei se vai conseguir pegar, né? A Sega fez bastante marketing em cima disso, né? Primeiro jogo do Mega Drive com 40 mega de memória, né? Enquanto a versão do Super Nintendo desse game tinha 32, né? Então foi um grande marketing em cima desse fato. O jogo, ele tem até alguns detalhes gráficos a mais do que o Super Nintendo, tem alguns modos de jogo a mais também, ele tem mais velocidade que o Super Nintendo, mas na parte sonora realmente ele ficou devendo muito, né? As músicas e as vozes são muito ruins, só os efeitos sonoros mesmo que salvam. Mas vamos lá jogar esse game? Vamos relembrar esse game clássico aí. Inclusive teve versões depois que saíram para ele, né? Que os fãs aí fizeram, melhorando um pouco a qualidade das vozes e tudo. É até interessante jogar, mas eu queria trazer a primeira versão, a mais conhecida, aquela que a gente conheceu no console real, no Mega Drive. Vamos lá contigo? Então vamos lá. E estamos na tela de escolha dos personagens. E aí, vamos jogar com quem? Com o Ryu, vamos garantir na ficha, vamos jogar com o Ryu verde, o mais temido de todos, o Ryu verde. Vamos lá? Vamos lá contigo. Já jogamos algumas vezes Street Fighter 2 aqui no canal, né? Super Street foi, inclusive o primeiro Tio John Fight foi o Super Street Fighter 2 Turbo do 3DO. Mas esse aqui já é outro jogo, né? É o Super Street normal. Tem o Street Fighter 2, Super Street Fighter 2, tem o Street Fighter 2, 2 Champion, 2 Turbo, tem o Super Street, que é esse, e o Super Street Turbo, né? Então o Street Fighter 2 teve muitas versões, né? Teve também o primeirão, né? 2 World War, 2 Champion Edition, 2 Turbo Hyper Fight, Super Street, Super Street Fighter 2 Turbo, fora as versões HD e tantas outras aí, Versus Street que tiveram aí, né? É uma série realmente muito grande, né? Hoje estamos trazendo a Super Street do Mega Drive. Estamos jogando aqui na dificuldade de padrão, né? A nossa dificuldade normal do game. E na dificuldade normal dá pra brincar até um pouquinho, né? O Chico até brinca, ainda mais nesse controle maravilhoso aqui do Mega Drive, que é uma delícia jogar, né? Sei que os nintendistas ficam malucos quando eu falo isso, né? Eu gosto do controle do Super Nintendo também, mas, pô, cara, a versão do Mega Drive, cara, só são 6 botões. Igual no arcade, cara. Eu jogo assim, né, com os dedos assim. Então, pra mim, eu tô em casa, velho. Eu sou oriundo dos arcades, né? Eu jogava esses negócios no arcade. É muito mais gostoso aqui, né? E o direcional de cruz do Mega Drive eu também acho melhor do que o do Super Nintendo, né? Apesar do que o do Super Nintendo é muito bom, mas eu acho, sempre achei meio duro demais aquele direcional, né? O do Mega é molinho, cara. A gente faz aqui esfregando o dedo assim, ó, passando de levinho. É muito bom, mas tudo é o costume, né? Tem um cara que já acostumou a fazer, exercer ali um pouquinho mais de força no controle do Super Nintendo, então ele vai achar o do controle do Super Nintendo melhor e não adianta, né? Discutir é questão de gosto, de pessoal, né? Isso aí vai de cada um. A gente tem que respeitar, né? Eu não consegui fazer o meu combinho clássico, né? Caraca, a distância que o bicho me agarrou, cara. Tiroso. Ah, Zangue. Não tá querendo fazer graça, não, né? Fazer uma comida de 3 hits, famoso. Já patenteado combo de 3 hits aqui, voadora, chute médio e magia. A gente aprendeu a fazer, aprendi a fazer isso aí no fliperama, né, cara? Pô, esse combo é clássico. Voadora com chute médio abaixado e magia. O T-Rock, um dos personagens novos que entraram, né? Em relação ao Street Fighter 2 Turbo 2.5. Esse game aqui ele se notabilizou justamente por isso, né? Foi a inclusão dos personagens novos, né? Foram 4, T-Rock, DJ, Kami e Fei Long, né? Caraca! Dá na ligada. É um personagem perigoso, esse cara. Traiçoeiro.
vamos facilitar muitas coisas pra ele não. Ele tem um agarrão igual do Zangief também, puxa de longe. No Super Turbo ele inclusive tem um agarrão desse especial, cara, que arranca um talão de vida, né? Bem, bom role. Toma um. Fica parado ali esperando, cara. Se a gente chegar perto, ele muda a tática dele. Entendendo? Ou ele dá um agarrão, um balão, ou dá um role na cara da gente, um chutão, uma banda. E é traiçoeiro. Ele fica ali parado, você pensa que ele não vai fazer nada. Tenta chegar perto dele pra ver. Toma um balão, uma pancada, uma banda. É desgraçado, cara. O jogo ficou muito bonito, né, cara? Essa versão do Mega Drive, os 40 megas, realmente fizeram bom uso desses 40 megas. A única zanga mesmo foi o som, cara. O som é bem fraquinho, né? Tem um hack, né, como... Muita gente sabe, né? O hack do Pyron, né? Esse hacker aí que... Eu acho que, inclusive, ele é brasileiro, cara. E ele conseguiu melhorar o... Não só as vozes do jogo, mas também a paleta de cores. Ele deu uma melhorada. Não que ele tenha colocado mais cores, mas ele colocou umas tonalidades mais próximas à do arcade. Ficou bem legal também, né? Eu tenho esse hack, né? Inclusive, teve várias versões dele, né? Ele fez isso no Street Fighter 2 normal, né? O Special Champion Edition do Mega. E também no Super Street Fighter. Eu recomendo que você pesquise esse hack aí, que é bem interessante. A gente vê que realmente a Capcom poderia ter feito um trabalho melhor com as vozes, né, desse game. E a gente só pode teorizar, né, o porquê que eles não fizeram. A gente só pode fazer teorias da conspiração do porquê que a Capcom lançou o jogo com aquelas vozes tão ruins, né, com essas vozes que a gente tá ouvindo aí. Mas se você não ligar muito pra isso, né, jogar... Igual eu jogava, né? Geralmente eu jogava com os meus amigos no churrasco, né? A gente fazia os nossos churrascos. Botava um heavy metal pra tocar na vitrola, cara. Ia jogando. Então não fazia muita diferença, né? Nunca fez muita diferença pra gente. Mas claro que faz falta, né? Deveria ter um somzinho melhor, né? Em compensação, né? A jogabilidade é perfeita. A jogabilidade é ótima, sensacional aqui. Que é o que realmente importa, né? O que importa é realmente, no final, se a jogabilidade do jogo é boa. E essa versão do Mega Drive é maravilhosa. Vai lá, Blanca. Dificuldade 4, realmente, o jogo não oferece tanto desafio, né? Esse jogo ele fica realmente bem mais... interessante jogando na dificuldade 8, que era que eu costumo, é o que eu costumo jogar, né? Quando eu costumo jogar fora assim das câmeras, sem a câmera tá filmando, realmente eu gosto de jogar, sempre gostei de jogar Street Fighter 2 e Super Street na dificuldade 8. Mas aqui a gente tá jogando aqui gravando, onde as coisas costumam dar muito errado, né? Às vezes a máquina costuma fazer muita graça, né? Então é preferível jogar numa dificuldade um pouco mais básica, né? No normal, às vezes até no easy, nesse jogo foi muito difícil. E é assim não, cara, a gente vai ficar preso aqui num lugar e tem que conversar com a câmera, porque eu não posso ficar calado, né? Fazer um vídeo aqui me filmando a reação e eu ficar calado aqui, seria muito chato, né? Então tem que diminuir um pouquinho a dificuldade pra poder ter essa conversa, né? A gente lembrando alguns fatos interessantes, alguns causos da minha vida. Por exemplo, eu conheci o Super Street, eu vi na revista, eu e meus amigos, a gente viu na revista. Já falei isso aqui algumas vezes. E cara, a gente era moleque de 14 anos, né, na época, 15 anos, e a gente, pô cara, lançou Super Street, cara, e a gente já acostumado a jogar no Flipper, né, a gente, pô cara, mas onde que tem? Não tem, não tinha lugar nenhum, a gente morava em Bangu, aqui no Rio de Janeiro, e não tinha lugar nenhum, o único lugar que tinha perto da gente era lá no Barra Shopping, que é, cara, muito longe de Bangu, né, ainda mais antigamente, nos anos 90, que não tinha caminho, né, hoje em dia tem acessos bem mais rápidos, né. Tem um túnel ali da Barra, né, que permite chegar mais facilmente, né, da Zona Oeste de Campo Grande ali. É bem mais fácil, mas antigamente nos anos 90 não existia isso, né? Tinha um ônibus que dava uma volta desgraçada, né? Era 2 horas de viagem para chegar na Barra, de Bangu a Barra. E cara, a gente foi de uniforme de escola, que a gente era um monte de moleque duro, né, cara? De 14, 15 anos, tudo duro. Cara, a gente foi de roupa de escola mesmo, viu?
Consegui perder pra câmera. Só porque eu tô conversando aqui com você, já. Você vê que o jogo não quer saber. Então, cara, a gente foi lá na barra de uniforme de escola, né? Só pra ver o Super Street, né? Que era o lançamento, no arcade, cara. A gente ficou doido, cara. E quando a gente viu, né? Que a IGM americana, né? Tinha um amigo meu que o pai dele morava nos Estados Unidos. E mandava tudo que ele pedia pra, de lá pra ele. Inclusive, ele mandou um Jaguar pra ele, né? Na época, quando saiu o Jaguar, né? Ele pediu um Jaguar e o pai dele mandou. Saiu o Super Nintendo, o pai dele mandou. Entendendo? E era assim, era o riquinho da turma. Toda turma tem um riquinho, né? Na nossa turma também tinha um riquinho, né? A gente considerava, na verdade, um cara muito bacana, gente fina pra caramba. O Bruno, um abração pra ele. Tem tempo que eu não vejo, que ele foi morar nos Estados Unidos também, né? De vez em quando eu converso com ele pelo Zap, né? Mas é um cara muito ocupado, né? Ele é um cara muito ocupado. Mas é um cara gente boa, eu gosto dele pra caramba. E, cara, eu joguei Jaguar na casa dele e tudo, né? Ele foi um dos primeiros a ter esse Super Nintendo, né? E a gente, cara, ele trazia essa versão, como eu tava falando, né? O pai dele mandou pra ele a IGM americana, e tava lá na IGM, lá o Super Street lá anunciado pro Mega Drive e pro Super Nintendo. A gente já ficou maluco ali, né, cara? Falou, caraca, aí já tinha as primeiras imagens do jogo, já, né, nas versões do Super e do Mega. Aí depois na outra edição já veio, né, o jogo já analisado nas duas versões. Aí eu fiquei um pouquinho triste, porque eu tinha o Mega Drive, né? E já tinha os primeiros react ali, né? Ao som da versão do Mega. Mas eu fiquei impressionado com o lance, que era um cartucho de 40 megas, né? Ele tinha 8 megas a mais que a do Super Nintendo, né? E a gente queria ver onde tinha ido esses megas a mais, né? E na verdade, né? Esses megas a mais, né? Tinha um porquê, né? Não era nem porque tanto para trazer coisas a mais. Não era bem para trazer coisas a mais, mas era pela adaptação do jogo. Ele precisava pro Mega Drive, que era a parte sonora, acho que consumia mais memória no caso do Mega Drive. Então, algumas adaptações ali, tanto de gráfico quanto de som, no Mega Drive consumiam mais memória. Então, o jogo, para ficar igual, naturalmente no Mega ele já tinha que gastar um pouquinho mais de memória. Mas ainda assim sobrava alguma coisa para os caras botarem alguns detalhezinhos a mais, né? Por exemplo, no Super Nintendo não fala round one fight, as músicas elas cortam de um round para o outro, né? Talvez ali por alguma deficiência ali pela memória ou velocidade, não sei dizer, mas elas cortam. E no arcade, no Mega Drive, a música do primeiro pro segundo round, ela não corta, ela continua, né? Isso aí é uma coisa do Super Street, né? Elas cortavam nas versões anteriores, no Super Street não. Super Street, ela, do primeiro pro segundo round, ela continua. Ela só vai resetar quando vai pro terceiro round. No Super já teve essa deficiência. Também o cara anunciando, né? Round One Fight também foi tirado no Super Nintendo. É mudo, né? O que quebra um pouco ali, né? É a beleza do sonora, né? Do game, né? O Mega, apesar das vozes não serem muito boas, mas tá ali, né? Essa fase é uma coisa interessante. No Super Nintendo ela tem uns parallax a mais, ela tem um plano a mais, né? No Super Nintendo. Aqui no Mega Drive, apesar de ter 8 megas a mais que a do Super Nintendo, ela ficou devendo. Ela tem um plano a menos ali. E sem falar que tem um cara da banda ali a menos também dançando ali, né? Se movimentando. No Super Nintendo, aquele cara da guitarra ali, do lado esquerdo, de laranja, né? Ele se move no Super Nintendo. No Mega é só esse cara aqui da frente de guitarra ali, esse Bob Marley aqui na frente. Então, quer dizer, alguns detalhes ficaram melhor no Super, outros ficaram melhor no Mega. É uma coisa assim, pra gente pensar, né? Ai, DJ, cara. DJ é o mais traiçoeiro de todos esses personagens novos que entraram, cara. Tem que ficar atento a ele. Tem muita gente que costuma tentar teorizar, né? Qual é a melhor versão de Super Street? Qual é a melhor? A versão do Mega é ruim? A do Super é pior? Como é que é? Cara, eles fizeram o que era possível fazer em cada uma, né, cara? Com as memórias que estavam disponíveis em cada jogo, né? No Mega, com 40 Mega, tinha alguns detalhes que eles botaram a mais, mas tinha algumas limitações, né? Provavelmente isso aí, né? Alguma limitação técnica do console que impediu, né? Os caras botaram, que eles não fariam isso de forma gratuita, né? Provavelmente na primeira versão do game, devia estar igual ao do Super Nintendo, mas deve ter dado algum problema, né? Ou queda de frame, alguma coisa aconteceu que eles tiveram que remover, né? Esse parallax e a movimentação daquele personagem, para aliviar a memória do jogo e o jogo rodar mais fluente, né? Muito provavelmente foi isso, né? Apesar de que a gente já viu outro, aqui no mesmo jogo, né?
por exemplo, aqui na fase do Balrog, tem bastante movimentação e três planos, né, de camadas de telas móveis, né? A gente não sabe bem se foi preguiça, né, ou se foi capacidade. A gente não sabe, a gente vai morrer sem saber, né? Essa aqui é a grande verdade, né? A gente foi preguiça mesmo, a gente não vai poder saber nunca o que é. A fase do Balrog tem três planos. Outras também, né? Outras fases também, como a da Kami também tem. E toda a movimentação igual do Super Nintendo aqui. A gente só pode teorizar, né? Mais nada, né? Só quem sabe é quem tava lá na produção da conversão. Mas o que importa é que o jogo é bom. Muito bom. Sempre gostei dele pra caramba. E sempre joguei muito, independente dessas diferenças, que pra mim são pouco relevantes, né? Porque pra mim o que importa é o controle na mão, né? E com o controle na mão esse jogo aqui é maravilhoso. Lembro que na época esse jogo aqui eu não cheguei a comprar ele não, cara. Nem piratinha. Eu só alugava lá na locadora do meu amigo Vanildo, né? Na MV Games. Aluguei muito, aluguei demais. Tanto o Street Fighter 2 quanto o Super Street, né? Que é isso aí. Eu alugava demais. Tinha semana. Cara, não é porque eu virava o jogo que eu não ia jogar mais. Cara, eu joguei. Eu aluguei demais esse jogo, cara. Eu alugava demais. Era quase toda semana eu alugava. Às vezes eu alugava até um outro jogo, né? Mas alugava também Street Fighter. Era comum fazer isso, né? Eu alugava um jogo que eu gostava, como Fatal Fury 2, Samurai Showdown, o Super Street. E alugava outro lá, né? Pra conhecer, pra virar, né, no final de semana, que era um lançamento. Mas alugava o Street Fighter 2 também pra dar aquela jogadinha básica também, né? Se eu juntasse tudo que eu gastei com locação desse jogo lá na locadora do meu amigo Vanildo, com certeza eu poderia ter comprado uma cópia desse jogo pra mim. Nem que fosse piratinha, mas teria condição de ter comprado. Mas vale a pena também, né? Pra alugar, pra ajudar o meu amigo Vanildo também, porque ele precisava também, né? A locadora dele também precisava. Ele precisava também que a gente alugasse pra poder continuar investindo, né? Trazendo mais jogos pra gente, né? Ele sempre trouxe muitos jogos. Isso que era legal do Vanildo. Eu dava minha lista de jogos lá maluca, né? Eu lia nas revistas americanas e brasileiras, falava, pô, Vanildo, traz tal jogo. Eu não tinha o jogo, né? Então eu tinha que me basear nos reviews das revistas, né? Que tinham jogado. E ele ia lá e comprava, cara. Eu trazia lá, viajava pro Paraguai e trazia pra mim e pros meus amigos, né? Ele costuma dizer que eu era o consultor dele de games, mas, cara, na verdade eu era só um apaixonado mesmo, como eu sempre fui, né? Um apaixonado por videogame, costumava ler, né? Buscava informação nas revistas, porque era a única fonte de informação que a gente tinha. Esse é um período anterior à internet, né? Então, hoje é muito mais fácil, é pelo seu celular. Você pesquisa ali os lançamentos, os jogos, dá uma olhada no Metacritic pra ver como é que tá as notas, né, do jogo. Antigamente não tinha nada disso. O Metacritic da gente era as avaliações lá dos pilotos das revistas de videogame, né? Que eles davam as notinhas lá. E nem sempre a gente concordava com aquilo não, né, cara? Até hoje eu tenho muita zanga com muitas notas que eles deram baixas pra jogos que eu adoro, cara. Jogos que tem músicas espetaculares, gráficos incríveis, e os caras davam, às vezes, digamos, a videogame, que tinha uma cotação antigamente, no começo, né? Eram de estrelinha, né? De 1 a 5 estrelas. Então eu vi coisas absurdas ali, tipo, Super Contra do Nintendinho, eles botaram tudo 4, gráfico 4, música 4, classificação 4. Eu falei, cara, que isso, cara? A classificação é como se fosse a diversão, né? Ou a nota final do jogo, né? Botaram 4. Como que eles podem dar 4 pro som de Super Contra do Nintendinho, cara? Super Contra tem um som espetacular, cara. A música daquele é linda demais, cara. Outros jogos também, eu lembro que eles botaram músicas abaixo ali do que é a realidade, né? Pelo menos pra mim, né? Na minha opinião, né? Um monte de jogo eles fizeram isso, cara. Eu tinha muita zanga com eles, assim, por causa dessas notas, né? A Super Game Power é a mesma coisa, mas a Super Game Power, se não me engano, era 10, né? A Ação Games era tipo um controlinho dormindo, meio acordado, olhando assim, e outro explodindo assim, né? Com o olhão aberto, né? Era aquelas coisas, eram 4 notas, né? De 1 a 4, assim, com um controlinho fazendo carinhas, fazendo meme ali. O que a gente chama hoje de meme, né? Ih, bolou. Ah, não deu combo. Detesto quando ele arremessa, cara, em vez de fazer o combo. Pô, perfeito no Bison, nem eu esperava. Impressionante. Vamos lá, segundo round.
sabia, cara. Ah, maluco, que isso? E agora ele veio pra defender a honra, né? Devolveu o perfeito que ele tomou. Agora tá tudo nas mãos do Ryu, vamos lá. Ah, caramba. Vambora, Bison. Isso aí, o macete dele é... Ah, não pulou. Caraca, na sorte, deu um role no vento ali e pegou. Quase deu pra fazer 1 milhão, hein? Se eu faço 2 perfeitos, tinha feito 1 milhão ali no Bison. É isso aí, ó. Com o final do game, eu vou me despedindo de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se não tá inscrito no canal e gostou do conteúdo, se inscreva também, tá ok? É, não esqueça também de se inscrever no canal secundário do Tio João, o Retromania. Porque é lá que estão acontecendo as lives do canal do Tio, tá ok? Agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Um grande abraço pra todos e até o próximo vídeo. Olha esse final antológico do Ryu, né? Vou deixar aqui, né? Nossa, como não salva mesmo o recorde, né? Deixar qualquer coisa aqui, aba. Costumava escrever aba nos arcades. É isso aí, galera. Cerimônia não significa nada pra ele. Ryu é o verdadeiro lobo solitário, né? A luta é tudo. Final clássico, né? Antológico do Ryu. É isso aí, galera. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.